funciona. E aí, Bueno, beleza, mano? Como é que você tá? Tudo certo aí? Ontem eu falei que ia abrir live, mas nem consegui, mano. Capotei, uma sono. De boa também, mano. Faz tempo que eu não abro na live aqui. Vou brincar um pouquinho. Aqui eu jogo pra desestressar mesmo. Não jogo pra ficar estressado não, mano. Ah, então tá bom, mano. Da hora. Por que você tá bem? O que aconteceu, mano? O feriadão tá de boa aí. Vai comer um peixe hoje. Obrigado aí por seguir, mano. Obrigado pelo follow mesmo. Giano, pica das galáxias. Aí sim. Eu vi, mano, mas é da hora, né? Jogar aquele jogo lá é da hora pra caralho. Metros, curva à direita. E aí, mano? Beleza? Como assim se divertir pela cidade, mano? Me respeita, rapaz, sou casado. Curva à direita. Jogar umas corridinhas aqui de Boreste. Então, mano, no meu celular eu vi pelo site, né, os 4 GB, mas nele mesmo tá escrito 3 GB de RAM, mano. Mas ele é antiguinho, né, eu acho que ele é 2015, por aí, mano, foi quando lançou. Não é muito recente não, mano. Acho que dá pra jogar um jogo sim, mano. Pô, adiciono sim, mano. Você quer mandar o convite pra mim, mano? Se quiser eu mando aqui pra você a game tag aqui, peraí que eu já mando aqui no chat, aguenta aí. Aí, esse daí, minha game tag no Xbox, mano. Manda aí que a gente já joga. É, mano, tive que comprar. Chegou semana passada, mano. Eu tava com aquela cadeira de madeira, mano, zoada pra caralho, tá ligado? Aí eu comprei essa daqui, mano. Tem que ter, né, uma cadeirinha, mano, pelo menos confortável. Pra quem passa bastante gente aqui, bastante tempo aqui na frente do... jogando, tá ligado? Na frente do videogame, mano, não tem jeito, mano. Demorou, mano, adicione aí, mano, pra gente jogar. Você joga no... no Xbox ou no PC esse jogo? Demorou, manda um convite aí, Giovanni. É, boa, eu tive que comprar, mano. Eu procurei. Como assim, cria uma ideia, mano? Ah, demorou, mano. Também jogo no Xbox. Os caras estão jogando pra caramba agora no PC, né? Que saiu lá na Steam, mano. Tem um camarada meu que ele montou um PC fudidão, tá jogando no Xbox. Todos os jogos do Xbox, Game Pass, mano. Da hora demais, né, mano? Game Pass é a revolução, mano. Veja a hora de vir Ubisoft aqui pro Game Pass. Pera aí, deixa eu ler o que você mandou. Mandou o bagulho aqui, mano. Deixa eu entrar pra adicionar ele.
Tô ouvindo, Giovanni, beleza, mano? Ah, então tá bom. Vamos aí jogar? Ah, demorou. Entra aí pra gente jogar junto, mano. Fazendo essa corridinha aqui por enquanto. Assim que você entrar, eu já saio dela, demorou? Ah, demorou. Se eu falar aqui, que eu tô falando com o chat também, demorou? Que eu falo com o Bueno aqui, mano. Demorou. Aqui tem a configuração pra sair também, se eu converso no chat, você sabe, né? Twitch, mano. Vou conversar com você e saindo aqui, mano, na tela. Porque no... Chama lá no PlayStation tem, mano. Apare e sai, tá ligado? Conversa no chat, mano. Eu não sei se tem, né? Pelo menos pra quem tá assistindo entender, né? É, Bueno, tem que ser constante, né, mano? Eu não faço muito tempo porque eu queria aquela média lá dos três, mano. Aí você faz muito tempo aí fode tua média, tá ligado? Oi, não entendi. Ah, tá. Será que é a pilha? Foi ou você usa a bateria, mano? Pilha. Ah, sei, vai direto, né? Eu comprei umas pilhas boas aqui da Sony, mano. Aí eu tenho quatro, tá ligado? Eu só tenho o controle. Aí acabou uma, já troco, já coloco outra pra carregar. E durou mó tempão, né, mano? Aquelas pilhas boas pra caramba. É. A melhor coisa é essas pilhas recarregáveis, mano. É. Bem melhor, porque a bateria do controle do Play é uma porcaria, viu? Pra ser sincero, mano. Pelo menos meus dois controles aqui. Dura quase nada. Aí todo mundo reclama, ah, é pilha, não sei o que lá, mas eu prefiro bem mais pilha do que bateria, né? Demorou, mano. Reinicia lá, o Bueno. Que carro que você tá jogando? Sei. Ah, mas pra drift, mano, eu aconselho você pegar um carro com tração traseira, né? Porque o Lancer é 4x4, não é? Ah, é? Mas esse que tá jogando é tração traseira. Ah, então sim, ele é bom pra drift, mano. Porque você pega um carro tipo 4x4 e fica ruim, né? Ele é muito estável, né? Ele não joga muito. É. A drifteira tem que ser tração traseira, não tem jeito. Tem aquele Corvette, mano. Corvette é foda pra drift, hein? Fica no carro da hora. O Viper, né? Não sei se tem usado o Viper aqui também. Então, mas se você tiver o Corvette, eu acho que deu esses tempos atrás um Corvette aí, mano. Sabe naquele que você recebe as mensagens? Você for lá, acho que deram um Corvette, mano. Então, mas joga com ele. E tem aquele Porsche também que deram esse tempo atrás também, acho que é a GTR, né? A Porsche lá também é boa, mano. É, que é uma verdinha, né? Bonita pra caramba. É, da hora aquela Porsche, mano. Também é boa de GT, né? Eu tô jogando aqui com a Lambo. Essa Lambo especial aqui também é da hora, mano. É, bonita, mano. Deixa eu responder o chat. Você falou, Bueno? Você colocou o alerta onde, mano?
que é aquelas corridas do Força Tom. Ele entra às vezes automático, né? Você disputar com esse cara. É, tem uns carros que são ruins demais, ó, pra terra. Neve também, né? Quando entra na estação de inverno, nossa, é uma porcaria, né, mano? Derrapa pra caramba. É, eu adorei isso. Então, Jean, você quer entrar aqui, mano, na sessão? Deixa eu ver se consigo te colocar aqui, ó. Tá, vou convidar ele, mano, que ele tá com o meu amigo aqui. Aqui. Vê se foi aí, junto. Ah, você viu lá os seus e-mails, Bueno? Tá 1.94, meu tava 1.99, minha média, mano. Até ontem que eu vi, né, que eu entrei. Hoje já vai dar uma aumentada já, mano. Mas, Jean, eu mandei pra você o convite, mano, pra entrar na sessão aqui, demorou? Então, mas tá aparecendo os e-mails pra você, Bueno? Tem que aparecer os e-mails, mano, com aquele resumo de transmissão. Ou você entra no seu próprio PC e você vê, mano, aparece também. E aí, mano, beleza? Tá me ouvindo? Que carro que é? Ah, tá, o lance. Ah, sei. Mas aí você mesmo fez a tunagem ou você comprou? Ah, pode crer. Tem uma que você compra, né? Os caras colocam predefinido lá, só compra. Eu compro sempre de um cara do. Porque dele tem um. Ele lança um vídeo no YouTube, chama Alucard. Você já ouviu falar dele, né? É da hora as tunagens dele. Né? Tá de boa aí, Bueno? Tá assistindo de boa, mano? Não caiu nada, não travou? Chegou ao destino. Que foi, mano? Que aconteceu? Oh, mano, saiu do grupo. É. É, Bueno, eu vi, mano. Você tá com 92 mesmo, mano. Tá com gente pra caramba, mano. É porque, assim, que tem muita gente que entra e aí sai, vai constar só o... Por exemplo, esses 89, que é o real. Mas se por exemplo, o total é o que conta, tá ligado? O que você já teve. Se o cara já colocou pra seguir, sempre vai contar esse total. Por isso que aparece 89, porque teve alguns que devem ter saído, mano. Tirou lá o botãozinho de seguir, mano. Mas às vezes é... Hã? Você tem qual? Nossa, você é louco, hein? Você catou aquele carro do Cyberpunk também, o Quadra? Quando lançou lá? Sim, no lançamento do Cyberpunk. Chegou a pegar ele? Pegou? É que você faz umas corridas noturnas lá e você ganha ele, mano. Nossa, meio louco, hein?
Tem. E olha que o jogo já é antiguinho, né? Imagina se fosse mais atualizado agora, sei lá, 2020, 2021. Será que vai sair o Forza Horizon 5, mano? Será que vai ser no Japão, né? Tem uns rumores aí, nada oficial, né? Mas que o próximo vai ser no Japão, mano. Mas a galera acredita que saiu o Motorsport 8 antes do 5, mano. Já pra nova geração, né? Você joga com Xbox? O X? Ah, tá. Entendi. O primeiro, né? O One X lá. Ah, tá. Você viu, mano? O preço dele é o preço do novo agora, o Series S, mano. Como é que pode, né? E muita gente tá preferindo comprar o Series S do que um PC básico, porque ele é assim o melhor custo-benefício do que um PC básico, porque as peças estão muito caras, placa de vídeo e tudo mais, né? Como pode, né? É, pra montar um PC bom agora ficou caro pra caramba, né? Por isso que eu até desisti, mano. Não dá, não. Prefiro ficar com os meus. Que você joga, quiser jogar umas partidas aí, você me avisa, mano. Você está na mesma sessão que eu aqui. Ah, tá. Pera aí. Ah, tá. Esse foi o convite aí, mano. Ô Bueno, então, no PlayStation 4, mano, ele tem essa opção, tá ligado? Quando você tá em call, sabe? Parry, aí aparece, mano. Aparece não, sai o som, né? E no Xbox eu não sei se tem essa opção, mano. No Play 4 eu tenho. É. Por exemplo, que eu tô conversando com você pra sair na live aqui, mano. Tem opção também? Ah, você tem que ativar. Ah, sim. É porque no 4 eu sei que tem. É fácil, não? Quando você já vai iniciar a live lá, já aparece, mano, essa opção. Aqui no Xbox eu não sei, mano. Se você quiser colocar aí, mano, só pra o cara saber o que a gente tá conversando, que às vezes ele fica confuso lá, né? Tá assistindo e. Olha lá, que dia que tá falando sozinho aí? Tava ficando louco. Ah, é? Deixa eu ver se eu arrumo aqui, mano. Pera aí. Beleza, vê se foi aí, mano. Então, Bueno, ele falou que tem como sim, mano. Ele vai colocar aqui o Giovanni, mano. Aí vai sair também a voz dele na live. Aí você fala se tá saindo de boa, beleza? Dá um feedback aí, mano. Porque aí fica melhor, né? Trocando ideia com ele e aparece aí pra você também. Ai, não. Perdi a direção. Aí aparece pra você, você não fica tão perdido que a gente tá trocando ideia, mano. Deixa eu reiniciar que ele já deu merda. É, fica estranho, né, mano? Que a gente fica trocando ideia aqui falando dos outros negócios e pra você não aparece nada, mano.
esse começo aqui tá me quebrando, mano. É, mano, pelo menos dá pra saber, né, o que tá acontecendo. Essas fitas assim, né? Porque às vezes você não sabe o que tá acontecendo na live, né, mano? Você fica meio perdido, você acha que tá tudo certo e tem alguma coisa errada. Às vezes o som, a imagem. É da hora isso daí, mano. Você viu, eu coloquei você. Você tá como VIP, hoje eu coloquei como moderador, mano. Porque ontem você trocou ideia comigo, você tem mais. Como dizer, mais coisa pra fazer, né? Você tem mais acessibilidade aí, né? Fica melhor, né? Aí você pode, sei lá, fazer várias coisas que o VIP não faz, mano. Eu achava que fazia a mesma coisa, tá ligado? Eu achava que o VIP ou o moderador fazia a mesma coisa, mas não. O VIP é só aquele cara que, tipo, de confiança, que sempre tá acompanhando, né? Ele tem uma moralzinha a mais na live. É, quando bate na árvore assim é foda, mano. Ou bate nos outros carros, dá pena do carro mesmo, mano. Quando eu vejo a hora de alcançar essa média dos 3 espectadores aí, mano, que aí começar a fazer uma série, tá ligado? Aí pega, sei lá, o jogo até o final. É mais da hora, mano. Tem bastante jogo ainda pra zerar aqui, mano. Você pegando essa fita aí, ó. Afiliado, eu posso fazer quantas horas de live eu quiser, mano. Não prejudica a média, tá ligado? Certo que vai ter aquela outra média de parceiro, né? Mas isso daí é só pra cara que tem, sei lá, puxa bastante. Ai, caramba, fui errado. Puxa bastante visualização, né, mano? Um dia a gente chega lá, velho. Com certeza, mano. É o que eu falei, mano. Vai juntando uma grana pra você poder comprar o seu game, pra você fazer sua live de boa também. Jogando uns jogos aí que você curte, mano. Se eu tivesse uma grana, eu mandava um game pra você, mano. Porque vários caras sorteiam, né, videogame e tudo. Se eu conseguisse faturar uma graninha aqui, eu mandava, mano, um game pra você fazer suas lives também de boa, mano. Pra você curtir o bagulho. Aí você evoluindo, tá ligado? Ia comprar um microfone, ia comprar uma webcam da hora, uma cadeira. Vou montar seu espaço aos pouquinhos, né, mano? O que me ajuda aqui é meu trampo, tá ligado? Que eu trabalho, tenho uma renda, mano. E depois se eu fosse desempregado, tivesse nada, dependesse só da live, mano. Só de doação inscrito, foda, tem muita gente que tá assim, né? Tá desempregado e fica dependendo só da grana do Twitch aqui, mano. É bom que paga em dólar, né, mano? Aí o cara tira uma graninha boa, mesmo assim é foda, né? Não tem um salário fixo, né, mano? É, um fonezinho, mano. Quanto custa um fone? Você quer uns fones tipo headset igual o meu, assim? Isso que é foda, quando eu vejo esses negócios aqui, essas rodas da sorte da luva, mano. Não quero luva, mano. Quero carro bom, dinheiro. Então, meu amigo Jamie tá louco pra te colocar. É, você falou ontem, mano, que você tá usando seu pai que o microfone é melhor, né? Sem ter que pilotar ao mesmo tempo. Vai falar com ele. Mas você tá usando aqueles fones de celular mesmo? Aqueles comum, mano? Você tem que comprar um headset, mano. E eu aconselho o HyperX, hein, mano. Eu gosto desse headset. Eu paguei baratinho, mas ele atende o que eu quero, mano. O som sai da hora, tá ligado? Microfone, mano. Eu gosto desse daqui, mano. E eu paguei um preço barato nele, mano. Ainda bem. Vou fazer essas corridinhas aqui, ó. Que é o troco de carro, mano. Essas corridas é da hora pra caramba. Pode crer. Você vai ter que comprar aqueles que é tipo... Que tem que ter um... Como se fosse um...
um Y, tá ligado? Que ele é na ponta assim, vai sair o plug P2 estéreo, e de um lado e do outro, aí você vai ter duas entradinhas assim, um vai entrar o microfone e o outro vai entrar o fone. Você tem que comprar esse adaptador, mano. Chama Y, plug Y. Uma vez eu comprei em São Paulo quando eu fui pra lá, mano. Não é caro, não, é barato, mano, esse adaptador. Aí quando eu vendi meu outro headset que eu tinha o da Logitech, né? E eu não gostei que ele me apertava demais, mano. Aquele G, acho que G42, é um negócio assim. Eu vendi ele, aí eu dei pro cara, mano, de brinde. Leva que eu não vou usar mais, tá ligado? Tem que comprar esse adaptador, mano. Esse adaptador em Y aí. O meu?